Olha lá. Tem dois alvos. Não tem problema, não. Pega a Jerry. Sai. Tá na perto do, da porta lá. Mata a Jerry ali, ó. Eu tô vendo ele ali, onde ele tá, e tá tomando ar. Tira. Ele sabe exatamente onde eu tô, porque ele usa um segundo computador, onde ele deixa ligado apenas o spec mode, pra perceber exatamente onde que tá as pessoas, né? Caraca, meu. Que vídeo é esse, Gabi? Como é que você digita isso? Você tem que ter VIP, cara. Você tem que estar com o VIP. Aí você digita esse comando e consegue se matar sem contato, entendeu? Vai, ele tá ali. Ei, eu chamo os caras. Que falta é essa, pô? Como é que o cara bota o nome desse? Vai. Nossa, tem doente aqui, velho. Muito perto, mano. Mano, esse Discord aqui tá igual a escola de Libra, mano. Tá todo mundo mudo. Tem um monte de gente aqui, tá todo mundo mutado, olha isso. Ô, Iagrão, como é que você tá apertando rápido isso aqui? Ah, eu acostumo. Antes de ele me matar, eu consigo me matar, mano. Tá indo pelo canto do mundo lá. É só ficar debaixo da ponte, cara. O moleque é mó botão. Tá indo botar no mundo, não. Vai. Pega de novo. Desceu. Entrou dentro. Eu vou pegar ele. Os caras, bota o vídeo aí do... Desse cara aí, tá no fundo de perfil. Tava no meio da cara. Pega, viado. Vai. Ah. Ele jogou de novo, velho. Vai. Aí, o cara me botou no helicóptero pra morrer com esse cara. Quer nem pegar do helicóptero. Vamos nele. Continua nele. Não solta a mira dele. A Tchere tá matando nós. Continua nele. Vai. Fraco, busque na base, trouxa, babaca. Pega a Tchere. Não, correr daqui, pô. Ele vai nascer ali e vai vir atrás da gente. Maluco. Caramba, ele prefiu, não dá não, velho. Ele tá vindo aqui pela ponte. Eu já vi ele onde ele tá. Que tanta gente é essa aqui, velho? Tá vindo aqui pela ponte. Não é. Cadê ele? Onde que? Nunca vi isso no ponto. Olha lá, ele vindo lá, ó. 13 caras, o cara tá marcado. Ele vindo lá, ó. Só loucar. Tá debaixo do morro. Deu uma voltinha, tá passando por trás do morro ali. Vou entrar com vocês. Não tem problema, cara. Tem todo o tempo do mundo. Espectador on. Esse é isso aqui. Vai passar pelo muro. Tá passando pelo. Deu a volta. Só lá pela. Cara, fica olha lá, marcado. Marca, meu filhote. Foi. Vai. De onde que esse cara saiu, velho? Fumaça ele não marca, não. Pegou o helicóptero. Tá vindo já. Passando pela água. Foca na direção da A. Ele tá vindo pela direção da A lá. Por trás do morro. Foi. Primeiro vai ser calor. Foca de novo. Foca de novo. Assim que der, tu avisa, não tem problema não.
Vai. Ah, tu perdeu a minha, pô. É porque tá saindo. Opa. Ah, o cara pegou aqui, ó. Que isso, mano?